Hoje estamos aqui para fazer a nossa cerimônia de adoção da Bella. Bella's new families over here. E aí nós vamos passar a responsabilidade para a nova família. E a Lisandra tem uma coisa muito linda para estar falando aqui pra gente, pra Bella. Você pode ler, Lisandra, daquele negócio. Eu vou ler aqui. A Nicole preparou esses... Como é Val em português? É. Eu não sei, não, gente. É uma coisa que ela vai falar aí, que é muito bonita. Tá bom. Vamos lá. Então, a Lisandra, representing the Costas family. Somebody vow to love and care for Bella and be fully committed to her well-being during her whole life. I recognize that Bella is totally dependent on my care and love. I will not let you down, Bella, and I will protect you from any harm. You can count on us to be your new family. Yay! Love the Costa family. Yay! Aí os presentinhos. Olha o presentinho pra Bella. Olha um cachorrinho pra Bella. Um squirrel. É o Blank que tá, uhum, tá com o cheirinho da mamãe dela. Aí pra olha, limpar. O óleozinho pra limpar. E... aí os papéis dela, do doutor. Olha o papel da vacina, do doutor. E aqui nós imprimimos também os óleos que você pode usar, as coisas da comida. Olha que legal. Aquela, aquele workbook que o Nicole fez. Entendi. Que bom, obrigada. Pronto. Parabéns. Parabéns pra você. Para ser os novos papais da Bella. Eu sei que não deve ser fácil para vocês agora, vocês ficaram 2 meses com ela, né? Entregar ela nas mãos de outra pessoa. Mas a gente promete que a gente vai cuidar muito bem dela. Ela vai ser a Cissa da Marco sempre, a filhinha da Sky. Nós vamos trazer elas aqui, ela aqui para brincar com vocês. Ou vocês vão lá em casa para brincar com ela, de fazer playdate, né? Ela não vai esquecer de vocês. Não, obrigada. Ah, amor, que linda.